Perdão, o emagrecimento. Nessa. Crescimento. Vamos nessa. Vamos ultrapassar no nevoeiro, a névoa. Me atrapalhei todo. Mudar de cama, me atrapalho todo. Vou iniciar no nevoeiro. Essa, vamos ultrapassar no nevoeiro, a névoa. Ultrapassar, vamos ultrapassar. Ultrapassar, vamos ultrapassar. Ultrapassar, ultrapassar. Vamos ultrapassar. Nossa, vou ultrapassar por todo mundo. Ultrapassado por todo mundo. Ultrapassado por todo mundo. Carrinho. Fominha, fominha, fominha.
Caramba, hein? Tô apanhando. Apanhando na corrida. É incrivelmente fenomenal. Piscou, hein? Na hora que eu tava correndo. Jogar no modo arcade 5P. Vamos lá. Nessa, eu tenho pressa. Ah, acho que dá pra correr campeonato. Da volta. Acho que vai dar pra jogar um campeonato. Acho que dá pra jogar campeonato. Vamos nessa. Vou ver o replay. Replay, replay, replay. Campeonato, tá fazendo campeonato na neve, na névoa. Névoa tá forte. Encerrou, finalizamos a corrida na névoa. Encerramos a corrida na névoa.
Na neblina. Cuida na biblina. Na neblina. Tá bom. É isso aí. Se você gostou desse vídeo, pode apertar aquele botão joinha, aquele botão gostei. Se você gostou desse vídeo, se quiser me acompanhar meus próximos vídeos, se inscrever no meu canal, o canal do Johnny.